Nossa, Sharp 2. Ok. Na real, eu não sei o que eu vou lembrar ali, mano. Agora fazendo jogar no voz, não tem jeito, né? Ferrou! Que merda! Não consigo acertar um hit nele. Valeu, Hypix, eu te amo. Matei! Nossa, velho, tá falando disso. Nem precisava de bloco pra chegar no meu, olha que dimensão. Vou pegar o cara insider. Vai. Tá aí pra você, vai matar insider. Cara, como nossa, matei uns caras no void. Mano, só matei os caras no void. Nossa, tô me sentindo muito mal agora. Mano, os caras foi tudo pro void, tô me sentindo muito mal agora. Não, tá.
cachorro desse mal tão bravo. Isso aqui. Ou nossa!